Bom dia, moçada. Bom dia. Que Deus abençoe a sua vida, assim como a minha vida e de todos os nossos. Estamos aí saindo aqui do Araquari. Eu ia falar Barra Velha, mas não é Barra Velha, não é Araquari, porque Barra Velha ficou um pouquinho ali para trás, mas bem pouquinho. Ó, hoje tem café com a minha xícara nova que eu ganhei do meu amigo Maurinho lá de Porto Alegre. Grande Mauri, gente boa pra caramba. Quem me acompanha aí no Instagram pode ver a postagem, né, dele indo me visitar. E foi motivo aí de muita alegria. E ó, Mauri, tô estreando aí a xícara que você me deu. Ele me deu uma xícara que disse que eu sou ligada no 220. Ele me deu uma, ó, raio café para os dias de sono. Daí, ó. Estão servidos? Hoje é um domingão aí. É, domingão. Domingão da preguiça. Domingão é dia da preguiça, né? Mas não podemos ter preguiça, não, né? É, saindo aqui da Araquari, vou até Ponta Grossa, minha cidade. E aí chegamos em Ponta Grossa e ancoramos o carrão. Vamos pra casa um pouquinho, passar, né, hoje à tarde em casa. Final da tarde, né? Passar em casa e amanhã dar prosseguimento aí na viajada em busca do Umuarama. Nada melhor que um café de manhã, né? Gente, um café assim preto, ó. Show de bola. Aí vamos ali no Umuarama descarregar e a princípio parece que do Moarama vamos para Marialva carregar para Goiás. Mas, como vocês sabem, aqui tudo pode mudar, né? Tudo pode mudar. Pega, eu vou pegar um bolo e alguns
salgadinhos pra, e arrumar lá, lá em casa, arrumar pra quando o Léo chegar a gente cantar parabéns, entendeu? Porque terça-feira é aniversário do Léo e eu não vou estar em casa. E ontem, quando ele me perguntou, ele falou: mãe, a senhora não vai estar no meu aniversário. E ele chorou, entendeu? Então, tipo, eu vou fazer uma surpresinha pra ele hoje. Vai deixar ele mais contente, né? Que também eu não posso levar ele junto, entendeu? Porque tá tendo aquelas aulas online. E aí, eu até tentei a vez passada, mas na escola e na, tipo assim, mas na estrada é dificultoso, porque tem bastante trabalho pra fazer, entendeu? Tipo, e tem lugar que a gente vai que a internet é ruim, não tem como ficar entrando no notebook, e aí ele tem que entrar num tal de Classroom lá, sei lá como que é o nome dessas coisas aí, entendeu? Que é uns aplicativos que baixaram lá pra ter as aulas online, pra ter também os conteúdos das aulas. E aí não dá. Tentamos, mas não deu certo. Então não tem como levar ele agora, sabe? Até ele queria ir, mas não tem como. Deus ajuda que volta essas aulas logo, né? Que volta tudo logo, porque tá tudo tão complicado, né? As crianças estão estressadas, a gente fica estressada, né? Porque imagina, né? Se na escola pra aprender já é complicado, tem hora que a gente se bate, imagina em casa, né? Tendo aula só de tipo escrita, ou se não, online é pouquinho, tipo, ali uma aula na semana, e online, entendeu? Mas eles mandam matérias mesmo, os professores estão acompanhando bem, sabe? Tipo, eles acompanham, os alunos têm o WhatsApp, tem os grupos, tudo. Mas mesmo assim é que fica posto. Ai, ó, o Anjo Domingão tá movimentado, né? Na CPU. Porque geralmente isso aqui é um desertão, né? Aqui tá movimentadinho. Aí, ó. 18 graus agora, mas essa noite, graças a Deus, eu não passei frio. Não tava frio, tipo, as cobertas deram conta. A noite passada, lá no Rio Grande do Sul, gelou a cabine do caminhão, assim, que se tirava os pés por fora da coberta, assim, não se sentia o gelo, sabe? Frio, nossa. Ó, se você nunca teve a sensação de dormir dentro de uma geladeira, dorme uma noite no caminhão num dia muito frio, sabe? É a mesma coisa. A parte que você tá coberta nem tá quentinho, mas a partir do momento que você movimentou assim um pouquinho a coberta, você sente o frio, o gelo na coberta, entendeu? Ai, é muito ruim. Gente, isso é um inverno no caminhão, é muito ruim. E eu gosto do frio, entendeu? Tipo assim, gosto em termos, né? Não é aquele frio exagerado, mas eu gosto em casa. No caminhão, não. No caminhão, deixa o calor mesmo, entendeu? O calor, você liga um ar frio aqui, ó, um ar gelado, você tá faceiro. À noite, o calor é fresquinho. Você liga o interclima, tá faceiro. Agora, o frio, como? Como que você vai fazer se você não pode ligar o ar quente, entendeu? Ó, tá cortando aqui, né? Tá uma bagunça aqui, ó. Por favor, ó, se quiserem me dar um maneiro, tô aceitando. Porque não temos maneiro e tá... Ah, vai ficar caindo agora. Não temos maneiro e tá... Como será que tem que fazer aqui? E aí tem que ficar carregando mala, né? Aí carrega a mala, carrega a bolsa de banho, carrega a mochila, carrega não sei o que, não tendo guardado no caminhão. Ha! Pensa na bagunça. Todo dia. E todo dia tem que pegar a mala da cama, pôr lá no, do lado do painel, pra poder dormir. Todo dia a mesma coisa. E aí a gente já traz uma mudança, né? Acabou minha
meu café. Não é pra cair, né? Mas é isso aí, pessoal. Tô passando aqui pra deixar um domingão, um excelente domingão pra vocês. Né? Vamos trabalhar. Né? Que é o que temos. Não esquece de agradecer aí. E vamos que vamos. Tudo de bom!